Olá! Na edição desta terça-feira do TVA Esportes você vai conferir. O Atlântico faz o primeiro jogo pelas oitavas de final da Liga Nacional de Futsal. A CBF e a Soeva largaram com bons resultados. Tradicional Copa Thomas Engel de tênis movimentou jogadores e torcedores no Vale dos Sinos. E mais! Uma conversa com Guilherme Toldo, pentacampeão brasileiro de esgrima, pronto para os Jogos Pan-Americanos do Chile. Bom dia, muito bem. Abrimos o TV Esportes desta terça-feira com destaque para o brasileiro Interclubes de Esgrima, encerrado domingo no Grêmio Náutico União, em Porto Alegre. E os esgrimistas do clube conquistaram três títulos nacionais no SABRE. No último, Parado, no último dia, cima, foram realizadas as disputas por equipe cima. no ginásio da sede Moinhos de Vento do clube. Na categoria Florete Feminino, as equipes Sul 1 e Sul 2, representadas por atletas unionistas, conquistaram a medalha de ouro e de bronze. A equipe campeã foi composta por Ana Toldo, Daphne Becker, Valentina Baldi e Giovanni Bonetti. O clube também foi destaque nas disputas individuais do Florete. No masculino, Guilherme Toldo venceu Ricardo Pacheco, do paulistano, por 15 a 5 na final e faturou mais uma medalha de ouro para a sua coleção. Foi o quinto brasileiro de Toldo. Entre as mulheres, Mariana Pistoia, atual campeã sul-americana da arma, bateu Daphne Becker. Sua companheira de clube na final, com uma vitória por 15 a 5. Esse resultado deixou a esgrimista mais próxima de uma vaga no Pré-Olímpico de 2024. Vamos continuar falando de esgrima, porque a gente está recebendo aqui nos estúdios da TVE o Guilherme Toldo, um dos melhores esgrimistas do mundo na arma florete, já participou de três Olimpíadas, está se encaminhando para sua quarta em Paris, que é no ano que vem. E na última sexta-feira comemorou o quinto título nacional durante o Brasileiro Interclubes. Bom dia a todo. Muito obrigado. Microfones. Bom, bom dia, um prazer estar aqui no TV Esportes. Maravilha. Bom, Guilherme, sobre just, vamos falar primeiramente sobre esse último campeonato brasileiro, que ocorreu agora, Interclubes, que aconteceu no Grêmio Náutico União. Esse tipo de, de, de competição é para esquentar as turbinas, porque tu treinas em, em, em na Europa, né Itália, Turim, Itália, mas que a tua, vamos dizer assim, tu tá, estás radicado em Itália. Exatamente, exatamente. Né? Mas uh, é para tu te, te, te vamos dizer assim, aclimatar a América do Sul novamente, se aclimatar com adversários. Fala um pouquinho justamente de ter essa, de competições como essa em ambiente nacional bom uh, na esgrima né a gente acaba utilizando um calendário parecido com o calendário do, do do calendário de vôlei aqui do Brasil que seria um calendário que pega um pouco uh, o ano vamos dizer o ano calendário europeu tá. que as competições começam em agosto em, em setembro né e a temporada acaba terminando em agosto do ano seguinte então é uh, nesse início de temporada né que já a gente, eu acabei competindo no campeonato mundial em Milão que aconteceu no final de terminou em agosto do, desse ano é, acabei ficando entre os 50 melhores, então é, depois desse tempo de pausa eu já recomecei os treinamentos, justamente para essa corrida olímpica que vai ter, vai se estender até o mês de abril, né, é, de 2024, aí já logo na, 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 no início né, das Olimpíadas ali logo pertinho, então é, todo esse início de temporada, de treinamento, essas competições que vieram antecedendo, antecedendo eu já participei de duas Copas do Mundo satélites no mês de setembro também. É, fiquei em segundo na, em, em São Paulo e fiquei em terceiro é, no México. É, depois teve esse campeonato brasileiro agora, que antecede os jogos americanos Resulta. E o próximo compromisso já, já é a primeira etapa do circuito mundial, que é em Istambul, já lá no mês de novembro. Então vamos dizer que todo esse percurso aí de preparação aí para a corrida olímpica, eu estou já fa é, fazendo um bom treinamento, consegui bons resultados, consegui o meu quinto título brasileiro. Então vamos dizer que está tudo ocorrendo dentro do, do programado é, e, eu tô... e vai conhecendo adversários da América do Sul. Com que certeza em seguidinha tem os jogos panamericanos. Que tu faz disputar aí em Santiago do Chile. Exatamente. Né? E essa é uma disputa muito interessante, muito boa, né, de preparação, porque é uma competição que é muito importante para nós atletas, até pela questão da representatividade dos Jogos Pan-Americanos e com a, o, o alto nível técnico, né, que Sim. vão ter vários adversários ali que estão na, na, na primeira prateleira ali dos, dos atletas do circuito mundial e também visando, né, a participação, a corrida olímpica também, né, então é uma ótima tu preparação. Foi já estás garantido? Para a Olimpíada, eu sei que tem uma questão de arrancamento tudo mais, mas tu, talvez não precise nem participar de um pré-olímpico, né? Não, eu ainda não estou garantido, tá. mas eu estou fazendo uma, Participando da corrida de classificação olímpica pelo tá. ranking mundial, né? Que justamente é o primeiro. É, o melhor colocado de cada continente aqui na a gente usa Exato. o continente americano então eu sou o primeiro do, do, do ranking estou com uma margem de pontos de, de diferença do segundo colocado é, mas ainda não acabaram as, as, as seletivas né as competições que valem para essa para essa corrida de classificação corrida. então é, ainda faltam seis etapas né terminando na, na etapa de Washington nos Estados Unidos então ainda tem aí várias competições aí várias etapas aí para decidir legal Bom, ainda falando sobre o sobre o final de semana, foi um final de semana justamente de Campeonato Brasileiro Interclubes, mas também foi um, campeonato, foi, um, foi um momento de homenagens. Queria que tu falasses justamente sobre a homenagem que tu recebeste, de estar no Hall da Fama, uh, desgrima. De uh, como é ser justamente, vamos dizer assim, uma referência? Como é que tu a gente tem imagens justamente da, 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 do, de emocionado em receber a, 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 essa premiação, essa homenagem, mas como é, como é que tu vê toda essa trajetória, tua história e também como ser, né, justamente uma, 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 como eu falei, uma referência como é que tu como que tu isso como é que tu como é que tu, isso? É que tu, é que tu olhas isso olhando para trás a tua trajetória e todo esse trabalho realizado sim foi um final de semana muito especial sim além da como tu falaste das, das conquistas e tudo mais também com o recebimento do prêmio é, eu fico muito contente por receber esse prêmio porque vamos dizer Justamente que é uma imagem é, é uma premiação né pela carreira né pelos anos de compromisso com o esporte eu que faço os desde os oito anos de idade então para mim é é um esporte que teve muito presente na, na minha na minha vida enfim então é, vamos dizer que a minha Carreira dentro do esporte, a minha vida são são coisas que andam bem próximas, mas tem uma ligação muito grande. Então, é, não é somente sobre o significado do prêmio em si, mas também sobre é, o agradecimento de todo esse percurso, é, todas as etapas que eu acabei cumprindo, todas essas conquistas que eu consegui conseguir é, alcançar. Então é é, aquele momento ali foi o um momento de agradecer foi o um momento de, de falar para todo mundo o quanto eu sou grato de participar daquele daquele ambiente o quanto eu sou e também de em outra enquanto a partir de eu reconhecer o quanto eu sou importante e o quanto eu faço parte daquilo para as pessoas também que maravilha, hein? bom agora os jogos Pan-Americanos, que é a próxima vamos assim a competição que está chegando aí está na porta da entrada começa agora sexta-feira uh, mas tu vai competir a partir do dia 30. tu viajas um pouco antes claro se aclimatando como é que tu imaginas aí para esses jogos justamente pan-americanos? No último de Lima, tu ficaste uh, a, a equipe por equipes foi vice e por uh, individual foi oitavas? Foi em quartas, oitavas? Isso, isso mesmo. Como é que tu imaginas encontrar justamente aí para que a gente possa ter uh, quais os resultados? O que, que tu. Até mesmo adversários. Como é que tu podes imaginar esses Jogos Pan-Americanos? Sim, essa vai ser minha quarta participação de Jogos Pan-Americanos. É, eu participo desde os Jogos de 2011 em Guadalajara, onde eu conquistei a primeira, o terceiro lugar individual. Então, é, logo na minha primeira participação, eu consegui alcançar uma medalha. Então, ficou é, realmente uma. Todas as etapas eu fico aquela. É, querendo Sempre ganhar uma, uma medalha. Sempre com é. a expectativa. de Exato. conquistar uma medalha. Então, justamente, é, eu vou para essa próxima para edição aqui também, justo com esse objetivo. É, por conhecer, já, já por ter participado algumas vezes, eu tenho. Alguns macetes, algumas ideias de como é, fazer o approach da competição, como se preparar bem, como se organizar. Então, é, vou usar toda essa experiência, né? É, já que eu estou com 31 anos, então, tem que Sim. usar para um lado positivo. Então, eu vou tentar explorar é, da melhor forma possível para poder chegar bem concentrado. É, o Jogos Femininos de Contas é uma prova é, particular, né porque é uma prova com poucos inscritos, com poucos participantes. São os dois melhores de cada continente. Então, realmente, só estão os melhores ali que estão participando. Então, tem que ter toda uma preparação especial, como eu mencionei, e eu vou tentar dar o meu melhor para conseguir uma medalha aí de novo. Legal. Bom, eu sei que é, é muito cedo para falar, é, mas... Esse ano é um ano pré-olímpico, né? Uh, tem todas as competições. Como é que se prepara o psicológico e até mesmo uh, esse, um ano pré-olímpico? A questão do de um, campo, de um de um de um atleta, né? De, de mundial, um atleta que tem essa referência que tu tens aí. Não, só em saber já que é um ano especial, só em saber que tem que é um ano para se dar mais importância já é uma mudança de, de, de interpretação ali sobre da preparação mental. Então, eu tento sempre. É, ter bem claro quando que são as provas chaves, quando é que Legal. são os períodos de, de mais de descanso, justamente essas... A experiência essas, vai te trazendo isso, Exatamente, né? é acho que são as chaves, né? de saber quando treinar mais, quando descansar mais, eu acho que ter isso bem claro, é, isso já vai dar uma, uma marcha a mais ali dentro Legal. da preparação e eu consigo já focar e utilizar a cada momento da melhor forma. Guilherme, muito obrigado, boa sorte, sucesso sempre, a gente vai estar de olho em vocês aí. Muito obrigado, major. Eu que agradeço pelo convite. Valeu. O Atlântico de Erestim faz hoje à noite contra o Moarama. Primeiro jogo pelas oitavas de final da Liga Nacional de Futsal. A partida está marcada para as 8 horas no ginásio Amaril Vieira, na casa do clube paranaense. No sábado, outros dois gaúchos da, da competição entraram em quadra. Jogando em Venâncio Aires, a Sueva venceu o jogo contra o Jaraguá por 4 a 3. O resultado dá a vantagem do empate para a partida de volta no próximo domingo em Jaraguá do Sul. Os gols dos gaúchos foram marcados por Gus, duas vezes, Valdim e Cauê. Os catarinenses precisam vencer no tempo normal e na prorrogação para avançar às quartas de final. Já a CBF jogou fora de casa e conseguiu um suado empate em 2 a 2 com o Praia Clube. O confronto em Uberlândia começou melhor para o time mineiro, que abriu 2 a 0. Mas a equipe de Carlos Barbosa reagiu, fazendo dois gols em dois minutos na reta final da partida. Fernando e Barbosinha contra decretaram a igualdade. Quem vencer no próximo sábado, na Serra Gaúcha, fica com a vaga. Vamos falar de mais futsal agora. Os nossos campeonatos regionais. Hoje tem mata-mata da Liga Gaúcha. A CBF e a NBF Cresol fazem um segundo confronto pelas oitavas de final em Carlos Barbosa, às sete da noite. No primeiro jogo foi 4 a 1 para a Laranja, que tem vantagem do empate. Pela série bronze da Federação Gaúcha de Futsal, tem time da capital fazendo história. Depois de se garantir na série prata do próximo ano, o Vamos Dali superou o Jaguarão Futsal e está na final do campeonato. Após perder a primeira partida por 4 a 3 no último domingo em casa no ginásio Arena Paroquial, conquistou a vitória no tempo normal e na prorrogação com placar final de 10 a 7. O time de Porto Alegre enfrentará o Ser Itacurubi, que venceu as duas partidas diante do Cerrito Futsal nas semifinais. No segundo confronto, como visitante, aplicou 8 a 3. As finais estão marcadas para os dias 29 de outubro e 5 de novembro. No tênis, 22 ª edição da Copa Thomas Engel, movimentou centenas de jogadores e torcedores em duas cidades do Vale dos Sinos. Este ano, a Copa Thomas Engel teve um número recorde de inscritos. Mais de 400 tenistas de várias idades participaram nas 30 categorias da competição, uma das mais importantes realizadas aqui no estado. Foram quatro dias de jogos na Sociedade Aliança e na Sociedade Ginástica, ambas em Novo Hamburgo, e no São Leopoldo Tênis Clube. As principais finais foram realizadas no domingo na Sociedade Aliança. Na primeira classe masculino, Guilherme Klezar conquistou o tricampeonato após fácil vitória sobre Rafael Padilha por 2 sets a 0, parciais de 6-0 e 6-1. Um. Já na primeira classe feminino, o título ficou com Laura Badia, que superou Raquel Martini também por 2 sets a 0. Parciais de 62 e 60. Feliz demais. Sinto que cada treino, cada dia que eu passei 7, 8 horas em quadra valeu a pena. Estou melhorando bastante, bem rápido. É... E é isso. Estou seguindo para cada vez mais e chegar mais perto do profissional. Porto Alegre sediou no último sábado a etapa, a etapa do Meeting Paralímpico Caixa 2023. Entre os destaques, a campeã olímpica e mundial, Carol Santiago. A atleta do Grêmio Náutico União, a pernambucana, foi medalha de ouro nos 100 metros livre e nos 100 metros peito. Na segunda quinzena de novembro, Carol vai em busca de medalhas nos Jogos Parapanamericanos de Santiago, no Chile. Outro integrante de seleção brasileira que competiu no sábado na pista de atletismo da Sojipa foi o gaúcho Azer Ramos, sétimo colocado na prova do salto em distância da classe F-36 do Mundial de Paris em julho. O atleta vai disputar seu primeiro Parapan em duas provas, além do salto, vai correr os 100 metros. No sábado venceu as duas disputas. Alcançou 5 metros e 62 no salto e correu os 100 em 12 segundos e 89 centésimos. Nós vamos ficando por aqui. O TV Esportes retorna amanhã às 15 para o meio-dia. Até lá, tchau, tchau.